Tem fome? E agora? Para casa. A tempestade está a piorar. Vou prepará-las. Quer ajuda? Pronto. Espero que Fenrir tenha dormido. Pode ser que queira comer quando chegarmos a casa. Ele está muito doente, Atreus. Eu sei, mas estava um bocadinho melhor ontem. Até ter deixado de estar. Se continuar a comer, não vou desistir dele. Ouviu? Sim. É ela? É ela. O símbolo mágico está perto. Outra vez não. Prepara-te! Valky! Ela não desistiria tão facilmente, pois não? Jamais. Fica alerta. Ali está ela! Ai! Lario! Apanhei-o! Temos de nos afastar dela! Estou a tentar! Ali em cima! O que é que... Cuidado! As árvores estão a cair! Foi por muito pouco. Ela está a voltar! Mateu! Não quero lutar contra ti! Não estás com medo! Ah!
aí! Apanhei-te! Segura-te bem! O símbolo de proteção está perto! Oh, não! Freya, não somos seus inimigos! Espera! Por favor, não me obrigue a isto! Kratos! Dá! Mais rápido! Rápido, rápido, rápido! Passamos o símbolo mágico! Conseguimos! Vamos para casa. Speki! Svana! Upa! Desculpe não ter conseguido disparar. Não queria que disparasses. Espero sempre que ela esqueça o assunto. Salvou-lhe a vida. Matei-lhe o filho. Não há como esquecer isso. Pois. Parece que matar Baldur desencadeou mesmo o fim de Bolvíter. Nunca mais parou de nevar desde esse dia. Acha que algum dia vai melhorar? Um dia. Mas ainda temos o pior pela frente. Temos de ser fortes. Eu faço. Vou buscar o viado. Vá, meninas. Não o ouço. Ele vem sempre dizer olá. Atreus. Fenrir! Estás bem, rapaz? Está tudo bem. Tu estás bem. Eu sei. Também tive saudades. A tua comida? Ainda tens fome? Vá lá. Tens de comer. Come. O que foi? Grande mais? E
Isso mesmo. Lindo menino. Atreus, está a chegar a altura. Tens de te preparar. Para quê? Ele ainda come, ele quer viver. Está a morrer. És um lindo menino. És corajoso. Rápido e forte. Mas já podes descansar. Está bem? Eu fico bem. Podes deixar-te ir. Tens de te deixar ir. Sófana. Upfra. É sua. Sófana. É Daum. Sófana. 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 Vamos. Treinemos. O quê? Não. Estamos à meio da noite. A noite não trava os nossos inimigos. Por quê? Para quê? Estamos sempre a treinar. Sempre. Não é suficiente. Não nos podemos esconder para sempre. Não nos escondemos. Preparamos-nos para uma luta para a qual não estamos prontos. Agora vai. Estamos a ficar sem tempo. As profecias dizem que o Fimbulvetr precede o Ragnarok. A guerra está a chegar. Seja lá o que for que Loki devia estar a fazê-lo agora. A minha história não acaba comigo escondido na floresta. Devia andar lá fora, a descobrir quem sou, quem Loki é. Não vou permitir que provoques os deuses. Não quero provocar ninguém. Só quero respostas. E se as respostas levarem a uma guerra com Asgard? Talvez fosse o que a mãe queria. Nós não sabemos o que a mãe queria. Parece que nunca saberemos. Ouça. Posso ter um momento a sós com Fenrir antes de o enterrar? Bem, reconheceria essa cara sorumbática em qualquer lado. Queres contar-me o que se passou? O lobo morreu. Oh, não.
Fenrir, não. Como está o rapaz? Nada bem. Ele vai enterrá-lo. Ah. Raios. Bom, irmão. Boa noite. Kratos? Vens comigo? Fei. Estás pronto? Andas como se estivesses a carregar Ymir aos ombros. Esta caçada é tua. Eu sigo-te. Certo, resmungão. Morreu há pouco tempo. Ao menos não sofreu. Terei de decifrar esses grunhidos? Diz-me o que pensas. Caçamos um predador. Um lobo. Sim. Os predadores matam. É a ordem natural das coisas. Essas palavras são desajustadas. Aproxima-te devagar. Está tudo bem, pequenote. Queremos ajudar. Não é? Não, não! Não! Vamos. O lobo doente que encontramos para lá do nosso símbolo, ele arranjou forma de entrar. Tal como eu previ. Devíamos ter agido. Não nos dizia respeito. Agora diz... Um problema não nos tem de bater à porta para ser da nossa responsabilidade. Se tivermos o poder para limitar o mal que pode causar, devemos agir. Quem somos nós para nos escondermos e nada fazer? Não estamos escondidos. Vais fazer-me levantar aquela? Lindo menino. Por aqui. Sei.
Feio! Estás quase sem tempo, meu amor. E há muito para fazer. Irmão! Irmão! Irmão? Onde está Atreus? É por isso que gritava. Ainda não voltou do enterro do lobo. Já passou algum tempo. Não pode estar longe. Vejamos. O rasto vai em direção ao rio gelado.
Foi provavelmente lá que o enterrou. Achas que ele atalhou através do reino, entre reinos? Não. As pedras não foram movidas. Irmão, o solo... mais macio junto ao rio gelado. Deve ter escolhido esse sítio para cavar. Devíamos ir lá ver, sim? Achas mesmo que ele estaria a treinar? A meio da noite? Foi eu que sugeri. Sugeriste? E por que raio? Ele estava de luto. Oh, Kratos. Eu sei que estás a tentar. Está a apagar-se. Para onde poderá ele ter ido a partir daqui? Ele rastejou por aqui. Parecias inquieto durante o sono, mesmo para os teus padrões. Pesadelos? Sonho com o passado, quase todas as noites. Ah, os maus velhos tempos, na Grécia? Não, é como se foi. Quisesse dizer alguma coisa. Não me digas que voltaste a falar com fantasmas, irmão. Não. Mas é mais do que uma memória. A palavras, irmão. O resto acaba aqui. Aldnerman! E não estamos sozinhos. Vamos verificar o símbolo de proteção. Há uma árvore ali à frente, certo? E então? Tinhas razão. O símbolo foi quebrado. Isso explica aos intrusos. O que terá acontecido aqui? Um urso estraçalhado. Pelo quê? Um urso maior, ferido. A luta destruiu a árvore. Temos de encontrar Atreus. Sim.
entre bestas selvagens e saqueadores errantes, pode ter procurado o abrigo. Segue o rastro, havemos de o encontrar. Ahá! O rastro continua do outro lado daquela fenda, se conseguires atravessar. Fazes ideia do que poderá ter levado o rapaz a afastar-se? Discutimos. Ele acusou-me de me esconder de Odin. É sensato ser discreto depois de matar três familiares dele. Haverá um ajuste de contas. É por isso que Atreus tem de aprender a sobreviver sozinho. Oh, é por causa daquela profecia. Lá porque os gigantes te retrataram morto num mural cheio de... outras previsões muito acertadas. Não acredito em profecias. Boa! Ainda bem. E tu, acreditas em profecias? Eu sou cético por natureza. Embora tenhamos visto coisas que desafiam explicação. Portanto, falando como o homem mais inteligente vivo, não faço porra de ideia. Está o rastro? Devem ter um acampamento por perto. Sei o que estás a pensar, irmão. Mas Atreus sabe cuidar de si mesmo. Ensinaste-o bem. É o que ele me está sempre a dizer. E o rastro continua a caverna adentro.
Bem, já sabemos por onde temos de ir. Conseguimos encontrar uma entrada discreta. Ou podes fazer isso. Foi destes saqueadores que salvaste Sven e Spaki? Não. Não estão aqui há muito tempo. Egger Vermir. Egger Skin. Segue por aqui e continua até mais ao fundo. Encontraremos mais. Alguém se meteu no caminho do urso. Aqui ele tem uma funda. Cuidado, irmão. À direita! Atreus, estás aqui? Ainda bem.
Vamos procurar uma saída. O rastro segue lá para fora. Temos de subir para o encontrarmos outra vez. Talvez Atreus tenha vindo procurar abrigo aqui, mas prosseguiu quando viu os saqueadores e depois veio o urso enraivecido. Fez uns estragos impressionantes, tenho de dizer. Achas que o urso perseguia Atreus? Bem, é também provável que o urso estivesse ferido e que Atreus o perseguisse para ajudar. Sabes como é o rapaz. Atreus! Onde estás? Achámos o urso! Foi ele a nós! Oh, não! Atreus! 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 O quê? Primeiro, foca-te. Cura.
O que aconteceu? Não te lembras? Enterrei Fenrir. E depois eu... não sei bem. Estava tão triste... E depois fiquei zangado. Assustado. Eu lembro-me de... correr. Havia um urso. Atacou e... eu ataquei também. Mas deve ter sido um sonho. As tuas emoções transformaram-te. Eu não sabia que conseguia fazer aquilo. Tu não fizeste nada. Elas dominaram-te. É por isso que não deves abandonar o treino. Não sabemos o alcance dos teus poderes. Serão perigosos. Sem disciplina para os controlar. Já me ensinou disciplina. Preciso de mais do que isso. Preciso de respostas. Respostas que o pai não tem. Respostas que só a tua mãe tinha. Respostas que ela sonegou. E se houvesse alguém que nos ajudasse? Alguém com respostas acerca dos gigantes e de quem Loki deveria ser? Atreus. Não ajudava a entender no que me estou a tornar? Atreus! Ouve-me. Eu quase te matei. Até aprenderes a controlar-te, não correremos riscos desnecessários. A inação também é um risco. O pai ensinou-me isso. Pare de pensar como um pai por um segundo e pense como um general. Não! Então, vamos falar sobre o rapaz se transformar num urso? Sim, vamos? Agora não. Temos de reparar o símbolo de proteção e chegar à casa. Quem é que quebrou o símbolo de proteção? Foste tu. Então o pai culpa-me? Não me estou a culpar, Atreus. Bem, diga isso à sua voz. Diga quando, pai. Agora! Vista! Morte, fraco! Projetos, cuidado! Não!
rapaz. Além do teu dom para as línguas e de ouvir os pensamentos das criaturas, houve mais manifestações mágicas novas que queres mencionar? Nem por isso. E Fendrir? Que tem ele? Quando ele morreu, lançaste um feitiço? Não, não lancei. Mas eu vi. Luz. Não sei do que o pai está a falar. Um truque do Fimbulviator, talvez. Já vi uns quantos. Oh, estou a reconhecer onde estamos. Espera, não é por aí. Vamos para casa. Por que é que há tanto sangue? É teu, Atreus. A sério? Teu? Ou de qualquer presa que possas ter arrastado? Não sei se isso me faz sentir melhor. Esta. Acho. Foi por querer. Não interessa a intenção. Só as consequências. O que podemos fazer? Nada. A natureza seguirá o seu rumo. Tempestade. Não está já frio que chega. Estamos a chegar a casa. Vou pinto de cima! Mais saqueadores à tua esquerda! Ah!
Atrás de ti! Cuidado! Uau! Eles eram muitos. Tem sido assim a noite inteira. Deviam estar no símbolo de proteção quando o reparei. Às vezes gostava que o Templo Tyr ainda funcionasse para sairmos de Midgard. Dizem que o Fimbulviator afeta todos os reinos, rapaz. Certo, mas como é que as coisas poderiam ser piores do que aqui? Ei, Svana, não tens medo. És uma menina corajosa. Linda, menina corajosa. Isso mesmo? Ele tem jeito para elas. Bem, não é de surpreender. Speki, estás bem? É só um trovãozinho. És uma linda menina. Atreus! Estou só a ver como... Para a cama! Sim, pai. No que toca a tardes, esta foi de feras agitada. Mas devo admitir que, por um momento, foi como os velhos tempos, nós os três. A percorrer um pedaço de floresta até agora desconhecido. Já há algum tempo que não se juntava a nós, se é a isso que se refere. Ah, bem, deve ser do cansaço. Quem viu uma caça ao veado viu todas. Como pode sentir-se cansado se nunca dorme? Há outros tipos de cansaço, rapaz. Vais ver quando fores mais velho. Agora descansem bem, irmãos. Amanhã as coisas são sempre mais promissoras. O que foi isto? O arco! Posso entrar? Tenho hidromel. Não me acharás boa companhia. Ah, de certeza que arranjamos assunto para conversar.
Bela casa. Podias ter dito antes de eu ter servido. Por que estás aqui? Estou só a ser educado. Pareces ser uma pessoa calma e razoável. És uma pessoa calma e razoável. Quando o momento pede calma. Diria que o momento pede calma. Sim. Tu sabes quem eu sou? Antes do inverno chegar, houve alguns desentendimentos. Lamentáveis. Mas parece-me que agora todos sabemos melhor com quem estamos a lidar. Agora, o que fizeste aos filhos dele... Autodefesa. Nós, os Aesir, vivemos para morrer. E sejamos francos, eles eram um bocado inúteis. Mas Baldur, ele tinha valor. Era o meu melhor caçador, o meu batedor. Sim, a mente dele estava em cacos. Mas tinha a sua utilidade e agora está morto por tua causa. Estás a perceber? Tens uma dívida. Já não me entretens. O que queres? Que tal paz? O que é que o estimado e reformado Deus da Guerra acha da paz? Que tal não nos matarmos um ao outro? Que tal ficares em casa, a descansar? Se não procurares contendas comigo, não procurarei contigo. Claro que isso significa que aquele tem de parar de procurar-te ir. Sabemos o que tens andado a fazer. Para. Os velhos costumes de Tyr estão mortos. Ele morreu. Estás a perceber? E é isso, assim ficamos resolvidos. Porra, até melhor a proposta. Deixe-te ficar com o prisioneiro que sei que roubaste. Isso mesmo. Eu sei que estás aqui a algures, meu merdas de falas mansas. Porque haveríamos de acreditar em ti? As tuas promessas alguma vez valeram alguma coisa? Cá está ele, o meu velho comparsa. Ele perdeu o peso. Se ele te disser que a neve é branca, ele está a mentir. Que espécie de sabedoria é essa?
A cabeça mais inteligente viva só pensa em si mesma? Não vê que queremos todos o mesmo? Bom, eis uma oferta em que sei que vais confiar. Eu saldo a tua dívida com a minha ex. Mantenho Freya longe de ti. O teu filhote protejo. É tudo o que queres, não é? Então o que dizes? Não. Não demores o dia todo. Finalmente. Tenho estado à espera disto. Não és destas bandas, mas temos uma tradição chamada pagamentos de sangue. Quer dizer que posso tirar uma parte de ti pelo que tiraste à minha família. Vais perceber. Esta foi por Baldur! Agora mostra-me esse assassino de deuses de que tanto ouvi falar! O que é isto? Assim é que é! É só isso? Finalmente mostras-me alguma coisa! Eu não procurei essa luta com o teu irmão! Não quero saber! Tu insultas-me ao conter-te assim! Não sabes lutar, seu machado, cobarde! Como é que alguma vez foste um deus da guerra? Sabes do meu passado? Isso de seres o fantasma de Esparta? Sei. Então sabes do que sou capaz? Mostra-me! Agora sim temos luta! Esperava ver as tuas lâminas. Parece que elas não vêm quando as chamas. Mostra-me o monstro que há em ti. És um caso perdido. Cospes nas memórias dos teus filhos. Não posso acreditar que eles perderam contra ti. Tens medo de sujar as mãos? Não te contenhas! Devias ser melhor do que isto. Esta foi por Magni. Desculpa lá pela estátua, Tyr. Seu velho chato e moralista. É este o homem que enfrentou Sigrun, a rainha das Valquírias?
É este deus forasteiro que venceu Baldur? Até na morte, o pões em último lugar. O que é que disseste, cabrão? Modi procurou-nos por te temer. Morreu das feridas que tu lhe infligiste. Oh, temos aqui um pai exemplar. Isto parece-me familiar. O quê? Não interessa. Cair perante ti. Até perante esta versão inferior de ti. Mas eu não sou os meus filhos. E o teu rapaz, o pai de todos os templários para ele. Aí está ele. Aí está o deus da guerra. A tua dívida de sangue está paga. Vemos por aí.
Eu disse que ele ia vencer. Kratos, é Sindri e Brock. Foi uma luta e tanto. Podemos... Casa já! Odin já está com Atreus. Oh, não. Vou preparar uma passagem. Anda lá, então. O caminho é curto. Oh! Tenho de ver como está Atreus. Bem, é bom ver-te a fazer novos amigos. Aquele Mjolnir magoa bem, não é? Sabes que fomos nós que o fizemos, certo? Já me o tinhas dito. Eu sei. Mas nunca soube se estavas a ouvir. Mas foi bom ver o machado a aguentar-se. É esse o objetivo, afinal. Tudo pronto. Isto vai levar-te até casa. Não vale a pena usar o Bifrost para andar de reino em reino. Odin selou-os todos. Ainda não reparaste? Olha, só mais uma coisa, oh Minorca. Se tens esse ir à porta, aposto que o teu símbolo de proteção não funciona. Depois de mandares Odin de volta para onde veio, tens sítio para repousar a cabeça esta noite? E não me estou a referir ali ao Linguarudo. Não abandonarei a minha casa. Ah, sim? E o que impedirá o cabrão de todos de te espiar ou de pôr os corvos a bicar a tua casa até ruir enquanto dormes lá dentro? Nada. Essa que é essa. Vai lá buscar o teu filho enquanto eu falo com uma certa pessoa que te pode receber em casa dele numa emergência. Então, afasta-te aí! Disse para nunca saíres do caminho, não disse? É praticamente a primeira e única regra aqui. Irmão! E à sua procura? Estás ferido. E o pai? O que quer ele? Queria pagar pelo telhado e convidou-me para ir a Asgard. Aí sim. Deixei de ouvir quando saíram. Eu disse-lhe não. Obviamente. Ótimo. Por que foste procurar, Tyr? Se lhe dissesse que o procurava, o pai não me deixaria. Então escondeste a verdade. De mim. Queria contar-lhe. Queria mesmo, mas... Agora que sabe, há uma coisa que devia ver. Não! Confia em mim, vai querer! Confiar!
Traíste a minha confiança. Deixe-me recuperá-la. Deixe-me mostrar o que encontrei. Além disso, ainda não nos livramos de Odin, nem de Thor. E claramente eles podem vir e rebentar com a nossa casa quando lhes apetecer. Só há uma forma de nos livrarmos deles. E acho que sei qual é. Pai. Mostra-me. Pega nas tuas coisas. Estás pronto? Vai. E fica com o troco, ó sacana!